Boa noite, me chamo Bruno. Sou católico apostólico romano e venho por meio deste e-mail contar um pouco da experiência sobrenatural que tive. Bom, tudo aconteceu por volta das 3 da manhã do dia 13 para o dia 14 de janeiro deste ano. Estava em uma confraternização em uma casa de campo, bem afastada da cidade, que era do meu cunhado. Estava com os amigos da igreja. Já passava das 11 da noite quando eu tentei me deitar. O dono da casa, sogro da minha irmã e o meu cunhado tinham um costume de espalhar um boato na intenção de assustar quem dormia lá. Uma espécie de brincadeira sem graça, de mau gosto. Segundo eles, quando a noite caía, entre o final dela e a madrugada, alguma coisa estranha ocorria, uma espécie de assombração ou fantasma aparecia e assustava os cães da casa, que começavam a latir para algo invisível, sempre na mesma parte da casa, neste período do dia já mencionado. Neste fatídico acontecimento, eu e mais três amigos estávamos dormindo no quarto que ficava exatamente no mesmo lado onde supostamente o fenômeno sobrenatural ocorria. Eis que estávamos deitados e eu era o único que estava acordado no quarto. Os cães começaram a latir na parede do quarto, pelo lado de fora. Pareciam estar confrontando algo ou alguém que os ameaçava. Não dei muita importância, tentei dormir. Foi aí que algo mais estranho aconteceu. Senti um pesar no quarto. Parecia que uma nuvem pesada e emanando energia maligna pairava sobre mim e tentava me segurar na cama. Eu não sabia o que fazer na hora. Meu instinto foi de chutar para tentar fazer uma força contrária à que tentava prender a minha perna direita na cama. Porém, o mais surpreendente foi que assim que chutei o ar e me sentei na cama, eu senti uma espécie de pressentimento como se algo dissesse que meu amigo do lado também tivesse sentido a mesma presença que eu senti. Então perguntei, você sentiu? E ele disse, senti sim, Bruno. Você rezou? Eu disse não. E ele disse, reza e vai dormir. Durante esse processo, meu amigo segurava um terço de São Bento, conhecido como padroeiro dos exorcistas. Eu fiquei tão agoniado com a presença no quarto que tentei a expulsar como se fosse uma visita indesejada. Gritei com ela e mandei sair. Daí rezei e aquilo se foi. No outro dia, alguns amigos disseram que eles, na mesma hora, sentiram uma vontade de rezar. Ao conversar com dois padres, ambos me disseram que devido aos fatos, era o demônio tentando me tirar do caminho da fé e querendo me colocar na perdição. Essa é a minha história, que eu mesmo não acreditaria se não tivesse presenciado. Abraço e sucesso! Boa noite, meu nome é Luiz Eduardo Hoffman. Esse relato aconteceu no ano de 2014, numa cidade bem pequena no interior da Bahia. Estava eu e meu tio indo pescar. Isso foi por volta da meia-noite e meia. A gente estava descendo a ladeira para ir para o córrego. Depois de um tempo, percebemos que lá estava ruim de peixe. Então, a gente resolveu ir para o outro rio. Só que começamos a ouvir cachorros latindo e outros barulhos. No lado desse outro rio, tinha uma casa bem pequena e dentro dela estava tendo barulho de facão batendo. Meu tio resolveu ir olhar. Quando ele entrou na casa, não tinha nada. Mas uma coisa chamou a atenção dele, um livro estranho. Parecia ser de magia ou algo do tipo. Estava fraco de peixe lá também. Quando penso que não, do meu lado passou um vulto preto e rápido.
Na hora fazia muito frio. Isso já estava beirando 2 horas da manhã. Eu e meu tio, na beira do rio, foi então que vimos um cachorro grande e preto, e tinha olhos vermelhos. Saímos correndo. Quando a gente estava subindo a ladeira, esse bicho saiu de dentro do mato e meu tio falou: "Corre porque é o lobisomem." Nunca esqueço dessa noite. Fala, galera. Tudo tranquilo? Então, a gente fechou uma parceria com o grupo Terror Macabro Brasil, certo? Eu vou deixar o link na descrição. Vamos lá, vamos entrar no grupo. Lá tem bastante contos, histórias, relatos. Vai ser bem divertido, tá? Vamos dar uma ajuda pro pessoal lá, ok? Galera, tem um canal que tá ajudando muito o nosso canal a crescer, o canal do Luiz. O nome do canal chama Lendas ou Realidades. Eu vou deixar o link na descrição. Vocês dão uma olhada no canal, tem vários relatos, né? Se inscreve no canal dele também, que ele tá ajudando bastante o canal Crônicas Sobrenaturais, tá? Valeu!